104, central, verificar endereço. Eise Plaza, repetindo, Eise Plaza. Temos tiros disparados no telhado. Tiroteio em andamento no Eise Plaza, repetindo, tiroteio em andamento. Extras agora! Policial em perigo! Repetindo, policial em perigo! 10-5, por favor, repita! 10-5, todas as unidades, emergência! Policial em perigo! Estavam todos mortos. O último tiro foi um ponto de exclamação em tudo o que havia acontecido até agora. Tirei meu dedo do gatilho. Estava tudo acabado. Para que isso possa fazer algum sentido, preciso voltar 3 anos atrás, para a noite em que a dor começou. Na época, eu ainda estava na polícia. Polícia de Nova York, Distrito Central, norte de Manhattan, a cozinha do inferno. E então, quando virá trabalhar para mim, detetive Payne? Você me faria trabalhar disfarçado em um buraco qualquer. Desculpe, Alex, mas Michelle e a neném vêm primeiro. Veja, meu último cigarro. Faz mal para o bebê. Sempre o velho Max, um típico escoteiro. Até mais, Alex. A balada de quinta-noite ainda está de pé, certo? É claro. Pode contar comigo. A vida era boa. O sol se pondo em um belo dia de verão. O cheiro de gramados recém-cortados. Sons de crianças brincando. Uma casa à beira do rio, do lado de Nova Jersey. Uma bela esposa e uma garotinha. O sonho americano virou realidade. Michelle, cheguei. Mas os sonhos têm o péssimo hábito de se tornarem pesadelos quando menos se imagina. O sol se pôs com a arrogância de sempre. O crepúsculo deslizou pelo céu carregado de previsões. Michelle, querida, tem alguém em casa? Não gostei do jeito que o espetáculo começou. Haviam me dado a melhor poltrona da casa no meio da primeira fila. Mas, o quê? Uma horrível pichação havia sido feita na parede, uma predição das coisas que estariam por vir. Era uma seringa para viciados, um símbolo mágico cheio de significados diabólicos. Ouça, alguém invadiu minha casa. Ligue agora mesmo para a polícia. É da residência dos Payne? Sim, alguém invadiu minha casa. Ainda estão aqui. Você precisa... Pode. Temo não poder ajudar. Quem está falando? Alô? Michelle! Não! Cale-se! Não! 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 Michelle! Por favor! Vou te machucar! Vou te machucar! Está vindo! Parado! Polícia de Nova York! Está larga vindo! Arma. Você! Queima! Oh, não, não, não! Por favor, Deus, não!
anjos condenados! Não, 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 Deus! Não, Michelle! Ah, querida! Isso foi há 3 anos. Tudo foi destruído num piscar de olhos. Os viciados estavam dopados com uma droga sintética, até então desconhecida. Valquíria. V. Depois do funeral, eu disse ao Alex que estava pedindo transferência para o DEA. Levamos 3 longos anos para conseguir uma brecha no caso Valquíria. Finalmente, há 3 meses, um informante nos deu a dica de que Jack Lupino, um chefe mafioso da família Puntinello, estava traficando a droga. Então, eu comecei a trabalhar disfarçado, infiltrado na pior família mafiosa de Nova York. Entrei vindo do frio e do escuro. Do lado de fora, a cidade era um monstro cruel. O caminho foi aberto por mim lentamente, desde a menor arraia até os grandes peixes, tentando chegar à origem da droga. Alex e Bebê eram meus únicos contatos no DEA, os únicos nesta cidade decrépita que sabiam onde eu estava. Bebê falando, algo urgente aconteceu com Jack Lupino. Você precisa se encontrar com Alex imediatamente na estação da rua Roscoe. Eu não via Alex desde que tinha começado a trabalhar disfarçado. Lá fora, a temperatura estava caindo depressa. Estava mais frio que o coração do diabo, chovendo pedras de gelo, como se o céu estivesse prestes a cair. Todos procuravam abrigo, como se não fosse haver amanhã. E as coisas não melhoraram nada quando entrei no metrô. Uma sensação estranha me atingiu como um tiro a queima-roupa direto no peito. Tinha algo de errado nisso tudo. Minha bereta se mexeu nervosamente sob o meu casaco, mas as portas do trem já haviam fechado atrás de mim. Próxima parada, estação da rua Roscoe e Alex. A estação estava mergulhada em melancolia. Alex era um fantasma e não podia ser visto em parte alguma. Eu precisava procurar por ele. O portão estava trancado. Alex não teria marcado o encontro em uma estação fechada. Algo estava errado. Roscoe, a morte estava no ar. Precisava encontrar Alex depressa. Os anestésicos diminuirão a dor. Jake, não devia ter cuidado disso. Ele e Mick estão... Ei! Ele está morto mesmo. Ei, você!
vocês, caras. Ei, parem de brincar. Mas que diabo? Ei! O painel de segurança fez um ruído engraçado. Eu precisava do código certo. Certo, certo. Você disse... Droga! Enquanto procurava por Alex, acabei no meio de uma grande operação criminosa. O portão estava trancado. Eu precisava encontrar outro meio de chegar ao túnel. Comece a... Devo uma, cara. O que está acontecendo aqui? Um massacre. Esses bandidos armados apareceram do nada. Precisamos conseguir ajuda. Posso ligar da sala de controle no andar de cima? Pode me levar até lá? Claro, boa ideia. Siga-me. Ei, onde está indo? A sala de controle fica lá em cima. Por favor, precisamos continuar andando. Roubar o banco Roscoe não era exatamente... Droga! Precisamos continuar andando. Enfim, chegamos. É por aqui. Mas que diabo!
trem se iluminou como uma árvore de Natal. A energia fora reativada. Para ser gentil. A porta enferrujada dava para uma parte abandonada da estação, fechada desde os anos 40. Algo importante estava acontecendo na rua Ruskell. Talvez fosse por isso que Alex me quisesse lá. Talvez não. De um modo ou de outro, eu iria descobrir. Ei! Ah!
mas também... A porta havia sido soldada anos atrás e a bomba estava sem detonador. Ok, parceiros, a polícia está a caminho. A elite de Nova York também estará em breve. Siga o plano. Temos nossa rota de saída. Pegue! Vocês ao vivo da cena do crime. Quem tá falando?
vem atrás de você. Aqui é o vice-chefe da polícia, Jim Bravura, da polícia de Nova York. Quero que se rendam imediatamente. É o fim de suas atividades criminosas. Claro, Jim. Os rapazes e eu estivemos conversando e todos sentimos muito. Eles nunca farão isso de novo. Quem diabos é você? Estar na cena de um assalto a banco não colocaria as chances a meu favor. O assalto estava sobre a mesa. Os malandros estavam atrás de ações da corporação Aesir. A história de sucesso da empresa estava recentemente em todos os canais de televisão e era capa de todas as revistas. Os criminosos haviam deixado seus brinquedinhos sobre a mesa. A julgar pelos detonadores, os criminosos trouxeram explosivos suficientes para colocar a Estátua da Liberdade em órbita. Que bom ver você. O que diabos está acontecendo? Tem mais corpos aqui do que no necrotério da cidade? Assalto à mão armada. Um túnel direto para o corpo do Banco Osco pelo muro da velha estação. Que diabos está acontecendo? Será coisa do Lupino? Isso é coisa do Lupino? Homens do Lupino? Mesmo? Você realmente sabe como escolher os lugares. Dá para passar? Não, está trancado. Precisamos sair daqui. Se for Lupino... Alex!
Alex! Não havia nada que eu pudesse fazer. Ele estava morto. Dava para ver a expressão fria e acusadora em seus olhos. Alex cuidou de mim nesses últimos 3 anos, mas eu não sabia o que sentir. De alguma forma, ele entrou em alguma enrascada e acabou pisando no calo de Jack Lupino. Lupino dirigia sua rede de sexo, drogas e mortes por contrato a partir de um hotel barato em um quarteirão pobre de casas de aluguel. A polícia de Nova York estava se aproximando. Eu podia ouvir as sirenes, seu lamento cada vez mais alto. Lupino pensou que poderia nos pegar eliminando Alex e me deixando para assumir a culpa. Mas tudo o que conseguiu foi chamar minha atenção. Fui primeiro ao hotel. Era um lugar velho e triste, com lâmpadas falhando e paredes desbotadas. Vagabundos mafiosos e viciados, prostitutas de noites mal dormidas. Entrei direto, bem ao estilo Boga, como se já tivesse feito isso 100 vezes antes. O lugar era dirigido por um par de mafiosos assassinos com sorrisos falsos. Os irmãos Finito. Senhoras e senhores, aí está o senhor pé no saco. Um saco de pancadas. Essa foi boa. Inventaram essa baboseira toda ou pediram que o bêbado lá embaixo inventasse pra vocês? Não respondam, é só uma pergunta retórica. Tenho algo para Lupino. Ele está? Isso depende de quem está perguntando. Um amigo ou um tira de merda disfarçado? Não responda. É uma dessas perguntas, como você disse, retóricas. Lupino não está aqui, mas mandou dizer adeus. Lupino não estava em seu hotel nojento. Ao invés disso, topei com os irmãos Finito. Meu disfarce havia sido descoberto. As portas bateram atrás de mim. Em seguida, estava desviando das balas que choviam.